cheguei a 30 mil pontos, gente. 30 mil pontos, vamos checar aqui. Conquista. Cria atualização para 30 mil. Atualizar aí pra 30 mil. 30 mil, gente. Putz, grila. Cheguei a 30 mil pontos hoje com Piersola. 23 de abril de 2015. As conquistas que eu consegui até o momento, ó. Mostrar para vocês aqui meus jogos. Vamos lá, voltando. 30.012 jogos do Xbox One. Mais aqui. Tá aí os jogos do Xbox One. Os jogos do Xbox One que me fizeram chegar a 30 mil. E agora os jogos do 360. Halo Wars, Call of Duty 2, Infinity Discovery, Mass Effect, Gears of War 3. Vamos ver mais os jogos que me fizeram chegar a 30 mil. Vamos lá. Olha só os jogos. Todos os jogos do Xbox 360. Último jogo, Camel. Vamos voltar pro jogo.